Un feliz noche, bienvenido a Telenoticia. Hoy ya viernes 5 de agosto. A mí Andrew Vrolijk. Y a mí está Angie Dirks. Nos está pasando mes hora para nos titular en día. Den Telenoticia a hoy, según sindicato está, gerencia de MV Elmar no te avisa nada de negociación con el ministerio de un lugar. Y punto de preocupación de comerciantes en UNI tiene que ver más tanto con el cobramiento de impuestos de importación. También, ansiedad de mucha nota mezcos con ansiedad de un adulto no se enseñan con mayor el ministerio tiene cuenta con él. Además, Biblioteca Nacional Aruba a clausurar proyecto de Biblioteca de Mobario en Dakota y con una sorpresa especial para mucha nota. Y en un segmento internacional, varias personas a fallecer después que una discoteca a pegar candela en Tailandia. Nosso comissário mensura com nosso primeiro informe. A gente abriu na hora de manhã o presidente do sindicato está na oficina de Almar, na praia. Onde reuniu com seu membro na debico dia 2 de agosto, o sindicato está em gerência de NV Almar. Lo reuniu, mas ainda começou o contrato coletivo novo. Diego de Cuba, presidente do sindicato está, elabora mais. Mirando o hecho com o dia 12 de agosto, venidero, nós estamos reunindo com gerencia di NV Almar arriva e contratto collettivo nuovo con lo mese 30 in vigore, non sta calcolato a comienzo di 2023. Sono informato che di parte di gerencia non sta carece di una informazione necessaria per negoziare con il tuo lugar. Un di è punto non importante che dovete durante la negoziazione anche cammina con nostra compagnia di una compagnia Berenschot che è bezig con una riorganizzazione aiutando il mar di Sacchi una struttura salariale completamente nuova per i lavoratori e se si non si vuole avvisare e non sa che è bezig per basta tempo per che cosa passa? Conoscendo la gente di Berenschot anche che lavoro contrattato per il lavoro qui, quindi non abbiamo le cose qui, è tutto il stinco. E come abbiamo tutto il stinco, per la sugerenza 13 per noi, per adelante, con la quale abbiamo scelto il 70% di impiegati che lavorano nella compagnia di NV Elmar, già lo tradiamo al massimo capo. Quindi che si inserirà? Si inserirà che praticamente va a morire, va a morire. Di come? Por ejemplo, botín 45 años, anto e estructura salarial de Berenschot visa, botín 45 años, pero el salario que botín ya botendemos máximo caba, aportaba para 6 meses caba, aunque da un poco bajo el salario. Pero ¿qué te pasa? Hago a medir 45 años, pero me tiene que dar circle, me tiene que dar struggle 20 años, este día me llega mi edad de pensión, con el salario aquí, anto e coita algo frustrante, e trabajador, no te va a sentir ningún estímulo. E da bin trabalho, non sapete esattamente algo che in nessuna circostanza il sindicato sta non può accettare. E se non si explica, non. Também non si interessa per adelante. Perché normalmente ora sta per negociare, non sta appunto in compagnia, quanto placa per negociare? Se è di 1 milione, se è di 5 milioni, se è di 2, se è di 3 milioni, che cosa per non si può negociare? Perché ora in assenza non si comincia a zero. E la compagnia ha bisogno di non di nada presupposto, qual che non sta in algo più strano, ma sopra come si sta diventando una negoziazione con un contratto collettivo, non c'è nada presupposto per il contratto collettivo. E ora non c'è che negoziare con lui. Che mentre gamble, poi gamble, mese, se pega, pega, se non pega, già, il trattore automaticamente lo va in azione. Anto è che ti pidano, fascioso, con noi attrezzi per adelante, na e membro non ave explicando non tambe che il contratto collettivo stava in firma anteriormente per altro sindicato camminda con e altro sindicato vorrò changà camminda il sindicato e secondo me nel caso che stava UEA a sacca certo beneficio non di contratto collettivo ora che non nostro sindicato sta tiene bei bringa per hinca non becadin e un dia sacchi non sta il costo di vita. E durante la conferenza di prensa Commercianti Uni Aruba ha tre sedilanti non preoccupazione. Franz Ponson di Cuba, Commercianti Uni Aruba, ha commentato che ha riparato che Duano ta cobra in furrechten riba full price, a pesar che il descuento riba factura ora compra il prodotto del exterior, e non per comprendere come per quita un descuento di price. E ta exigi un spiegazione. Además, le expresa che sa che ta pone nan come commerciante hace algo che ta illegal, vira legal. E ta explica más.
Do ano guarda, tá um leigo do ano antim, que não por buta e preis desse já, é tá rincado em lei, não está queira que tá bom, nos, na mistério de dia, pois um comerciante que não vim com um bom arroba, do ano mistério buta su marco guarda, que man, não está para trás de e ideia, e conceito e lei, é tá bom, e preocupação que nós temos ave, e eu vou com nosso barco com mais hobby comerciante, que seja nossa terceira dilante, tá que se você compra algo arriba Amazon, bem vorbel, anto me senti um desconto arriba bom de Amazon, doana tá quita desconto aí e cobrava e envorrecta arriba full preço. Doana tá bisa já, pero seita é preço. Pero iore nos pergunta tá, se não de um televisão a $400, e Amazon decidi de vender com $350 para sobrar água, brinca para ganhar preço e of bacin da water e dia cora na dona dos quando vou comprar nada bicho não para preço mas $400 and iore nos pergunta tá, se Best Buy tá vendendo a $450 para comprar em forex para você não que menos nota compram de com na porquito um desconto de preço com água da paga e cobrava riba full preço. E guarda di compagnia, se Amazon di 1000 televisioni in stock a Woki, abbiamo una versione nuova, Amazon sa che se non baja il prezzo, e da Haniele, che deve chiedere che 1000 deve fare flacca, che è sa come negoziante, e sa che mi tengo per baja il prezzo, che posso sopra, se non mi deve chiedere con lei. Nos, na Ruba, ti avviso no, però, e che non sa nada di negozio, e non può baja il prezzo, il prezzo mi sta full prezzo. Che me, con nos può decidere. Kiko è il prezzo del mercato, tá? Ando a ganami di un bon, compreva di un commerciante, puta invertir su placa, vai a fo, pur va a essere un deal per rappresentare un linea in Aruba, che è da ganare di un compra minimo per rappresentare il linea in Aruba, e ora il cliente che ha il recibo è da ganare il prezzo di lo che mi sta vendendo, il retail del less value, e è da ganare su prezzo. Su prezzo che considerava una barata quel prezzo che devo vendere. A oggi ti avviso con una scrap e prezzo che tengo che ti paga per e paga in forretta arriva il prezzo che non comprei arriva il prezzo che devo vendere. Chi che non sa che non ha sube il prezzo per commerciante è difficile per vendere sube il prezzo per il pueblo e anche devo subire il prezzo che me non sta a inflazione arriva inflazione arriva inflazione che è il caso che ando e sei para nós tá algo que nós não podemos compreender. Lo que nós quer ilustrar a final do dia, ave tá, que o comerciante aqui que entregar algo ilegalmente, que com nós está a fazer com ele. Lo que nós vai fazer, o comerciante aqui, em next shipment de outro luna, ele vai fazer ilegal, legal. Pero se aí nós está força o comerciante a fazer, ele tem que manipular o bond, que está ilegal, pero ele não está cambiando para isso que ele paga, que menos. É ilegal que não faça algo ilegal. O que você vai fazer é quitar o preço que você está vendendo e dizer que o preço ela paga P. Quando eu disse que não sabe se está. Não sabe que nós temos só uma kind of explicação de como Turbon em Miami, do Shipping Company, na Bizami, está em hundreds of hundreds, duas semanas de um scrap para sobre o desconto no valor aceitar e não deu para pagar o resto, arriba, full de metragem. E aumento di prezzi di corrente e acqua tamo da ribagena di comerciante na Unì. Francis Saladina expressa che se implementare subita di acqua e corrente fuori inizio di anno, porta aumento lo nota sina drastico. Mirando che aumento di corrente sta di 24% e acqua 27%. Además, è la commentare che sa che lo un colpi duro non solamente per comerciante na, sino per il pueblo intero. E te explica más. Il pensamento di anno acaba cobiare un avviso para que essa aqui e que é aquilo que o mestre subir e acaba. Agora nós estamos compreendendo a realidade. Está difícil para premiar o futuro, está difícil para premiar com o Covid, a guerra, o que está. Nós temos full compreensão para que isso aí. Mas pensei que tinha um profissional que está manejando uma empresa e para suposto que tem confiança de nós e não atua a base de política solamente e não atua a base de voto solamente. Sobre realidad está que si nos implementar el cambio de subida aquí en el comenzamiento de año, por tanto, que nos no lo vamos a subir el precio así drástico. Pues ahora para nosotros aquí, claro, está algo muy espantoso. Me viene al momento que vamos a atender que la situación de la empresa aquí está en un estado delicado, donde la reserva
compreender portanto até bem negativo, mas o ponto de bom é bom, tá com nós também a empresa na quinta, ando com bem o de repente no último momento tá bem e tá decidido subir as empresas drasticamente, nós estamos vendo aqui que porcentagem na corrente 24%, ando água na 27%, como vou dizer, quase 30%. Imaginava para o pueblo e para o comércio com duro slack. Mas tem que compreender que já acaba em aia que nós temos inflação de todo aspecto, gasolina com a subir, não está tendo algo com gasolina bajando, mas a realidade está com o efeito na rua sempre está mais lado. Na onda que para toda a gente, nos custos de vida a subir drasticamente. Então, para o papel de um choque, de como era até no último momento, de como tomar uma decisão assim abrupto e choque para o povo, choque para o comércio, mas agora nós estamos bem capaz de sofrer da situação atual que nós estamos bem dizendo de Covid. Bom, eu quero dizer que é importante para o povo realizar que o comércio também está parado junto com o povo de essa aqui, para de um dia para o outro, ora vai gastar assim que está subindo. Com nós conseguir absorver essa questão, nós compreendemos a nossa visa. E tradonam também o custo de vida está subindo. Não também, que era o mais salário. Tem onda, bota para esquisar e baca aqui, onda não tem mais leite. E cambiando de tema, o ministro de Turismo e Salubridade Pública, Dangi Oduber, está compartilhando informação a respeito do tópico de Aruba sobre recuperação para o que trata turismo de cruzeiro. O ministro Oduber explica que Aruba a experiência uma recuperação para turismo um tique lento, para motivo que abre fronteira para cruzeiros até começo de luna de junho 2021 e um ano depois abre fronteira aérea. O ministro Dangi Oduber explica mais. Se nós vamos ouvir o rato de turismo cruzeiro, que naturalmente também forma parte de nossa recuperação de nosso turismo. Turismo cruzeiro, sua recuperação, a começar um tique mais lento, um tique mais slow, se nos comparar essa aqui com a quantidade de visitantes na stayover, isso aqui está para o motivo que o turismo cruzeiro nos abre, nos a receber, nos promete barco no cruzeiro, abre nossa fronteira marítima em luna de junho 2021, um ano depois que nos abre nos fronteira aérea e também tu, para turismo cruzeiro tem protocolo um pouco mais estricto que turistas que chegam a Aruba via aeroporto. Não obstante, esse APA a recebi durante a primeira 6 lunas de ano 2022, 263.472 turistas cruzeiro e essa aqui está uma recuperação de 61% e Aruba Ports Authority está projetando uma recuperação ora anha 2022 será está projetada uma recuperação de 65%, qual seguro está sumamente positivo considerando o hecho com a anha hábrico e variante de Omicron e também protocolo estricto que tal da tem para barco no cruzeiro, para turista no cruzeiro, toque nos mira um bom resultado, um bom performance para o que trata recuperação de nós turismo cruzeiro. Aqui alguns semanas nós temos anúncios importantes também para o desenvolvimento de nossa economia. Nós vamos anunciar dois projetos grandes para Aruba Ports Authority, um para Port City e outro para terreno que tem disponível na Barcadeira. E para esse aí também nós temos uma conferência de prensa para nos informar a comunidade. Que nós estamos satisfeitos com o nosso turismo está desenvolvendo para mês 6 lunas. E projeção para as seguintes 6 lunas também está dando indicação que nós estamos mantendo a mesma tendência positiva aqui de chegar back no nível de 2019 e também surpassar o nível de 2019. Vamos esperar que nós possamos manter a tendência aqui, mas tudo é projeção que nós temos para a quantidade de visitantes na stayover, quantidade de visitantes na cruzeiro e tudo é outro indicador. Está indicando que nós vamos manter a mesma tendência com a segurança algo positivo para o turismo, para a nossa economia e também para o progresso de nosso país. E pouco dia atrás, a notícia entrevistou a sorte a Rata Pacina Hayasá com o setor hoteleiro está operando a informar-nos que tem uma vacatura para trabalho. Mas a comunidade de Aruba não quer entrar no setor hoteleiro. Por motivo, ele nos acerca diretor do Departamento de Progresso Laboral, para se elaborar de como nos locais arubianos não querem trabalhar em hotel. Em verdade, nós temos certa vacatura de hotel, mas a trobe tem hora difícil com
botahaya un gente local porta tabaituma certo funciona anche e hotel anta ta pidi maniera bosaku e parti horica ma tanto e funciona anche nada busca te snanco ta si e limpieza des de caso che botahaya roman tende ku housekeeping ku turi tipo di funzione nei anto e seita bira un parti poco fascioso so hopi gente local portarlo nano che arba i solicitari ba e tipo di funzione lo che mi por bisata come te chiere cu mi non sa si lo ta bon porta DPL junto cu ahata porta sinto un bia mas anto wa conos po ha si sa che so che te basata in verità DPL ti momento nan conos ta manda gente to arriba e tipo di funzione anche però ora conos ha e feedback di gente anche nan da bisa nosco angeluk e hotel non ta tuma nan direttamente body nan. Dus nan ta bisa nan kuna mesi bai via un urgent bureau of un contratista. Manera bosaku, engeluk, una besk bota bai via un urgent bureau of un contratista, behinde nan kita bira poco facioso, pa sobra tindi nan ku kar yega na algo, perta nan ke bai kumpun un auto, of pa ding futuro nan ke yega na un kas, pero una besk bota traha body un urgent bureau of un contratista, è un poco difficile per poi arrivare a algo. Então, e se non c'è alcun di reclamo, non c'è nostra gente, non c'è nostra gente, domanda, so anche il hotel non sta tomando direttamente per di non. Então, e se c'è un di problema, non c'è anche il mi te chiede, lo sta buon porta papia con il hotel, con non per impiegare, e non c'è direttamente per di hotel. Mi ti dice un esempio, un par di tempo atrás, non si baia un round lady in un hotel. E ora non si papi con una, dice no, manda gente, non ti toma in diretto. Ora non si manda gente in un hotel, non si risulta che no, non si baia via un urgent bureau. Antobra, hopi gente non ti toma trabajo così. Tens hopi gente local non quer trarà via un urgent bureau, non quer trarà direttamente di un hotel. Tens e non porta nanti mas mi ho beneficio. Anto se non tambe ta con anche nos mesti wak no è una situazione faciosa però mi kemen nos tambe mesti tu mandi nos banda des de casa che hotel nam pa porta hasi e solicitud mas attractivo o henan bo bai solicita e tel vidente sina nos volpe de pe alta elabora mas ripe situacion di Baystan como tambe trabau. Además, ainda non ti nada concreto riba e independizacion di examen di rebeweis segun VRA. Nosso back mesora. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Bom dia, mãe. Como vai? Bom dia, meu. Como vai? Bom. Bom, como é que você está com o bebê? Sim, eu estou com ele aqui dentro. Ando aqui. Não, não está vindo para os pés. Não está lá para os pés para dentro. Então, mas não é que você acaba. Bebê e gente grande, mas você queda para fosse por 2 horas. Na momento di spero. Che vuoi che men? Mi ti abbiego anto? No, a me mi sa segno ora solo, che ho come mai mi si chiede per almeno 2 ore per fuoco. Vinci che mai. Mai por con essi? Ah sì, mi por con ele. Un buon mese mi tratta por con ele, tempo di schifo. Ok, mai, trovo ta cla, però corre con ta a chi 2 ore mai non può vai pa dem back, no pro me. Ok, ma c'è bon. Aueta baby ta haya sunchi. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise.
Nutrient-rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Anche perché da conoscere il vidente. Otro topico con il direttore di DPL del laboratorio Bajé, da è Baystand. Persona non sta andando Baystand, ma si passa promena al Departamento di Progresso Laborale e ha tutta l'informazione con la solicità per un lavoro. Direttore di DPL del laboratorio, riva situazione qui. Bom, eigenlijk, wat betreft bijstand, ja, zei eigenlijk minuten en cijfers dan. Maar dat zien we ook hoop je dat je dat cobra bijstand. Dus voor mij kun je gaan je zei naar mensen die kunnen ons registreren. En toen zei eigenlijk nog dat ze ook dan. Gaan we dan, ora je dan die bin cerca ons, dus personen die bin cerca ons, nos te mandan ang na X camino para solicitar. Dus el resultado de solicitud ta ku hopi biaja persona ang porta no ting un hende pa wapa nang yu dus ora kun anda bay traha of nanta bing bisa kun na noting out anto eseta un di factor nang problema di cotinco eigenlijk e lo qual ta tratta hena ku ta cobra besta. Pero ya mi te quiere a lo largo nos meses por buscar una solución sí, pues sobre que está importante para visa que tiene hopi trabajo for, dus mi te quiere los meses llegan una solución sí. Il direttore di SVB, Edwin Jacobs, sta ampia a ribe cifra nan di e candidati trahadona registrana SVB. Ta menciona compara que cifra di februari 2020, quota el una promeco pandemia ta indica 3.2% bau e candidati trahadona registrana e momento e. Además, sto aro menciona quello che lo baita in controllo, quello che tratta trahadona non registrana SVB. Edwin Jacobs sta sigi elabora. Con los comienzan orato con la situación de problema mitad de año de AUE, día 27 de julio, nos mira que la cantidad de trabajadores registrados en nosa aumenta con 922, la cantidad de cupos de trabajo registrados aumenta con 1338 y a 278 donadores de trabajo nuevo durante el año aquí en la SVP. Si vamos a compararnos con febrero 2020, que es una promesa con la pandemia, nostra 3.2% boa e quantità di trabalhadores registrar e momento é. Digo isso assim, nós está calculado que no momento aqui não tem um certo quantidade de trabalhador que não está registrado com nós. E pensei que nós também está intensivar de luna de agosto para adelante, hora que a vacância escola passa, nós vamos intensivar e controlar na pia de trabalho e para fora de hora de trabalho. Especificamente en el sector conocido para nosotros, que está empleado trabajador y que está registrado. Nuestro sector de horeca, sector de construcción y sector de seguridad. Pues, recomendar a donadores de trabajo evitar un mes dolor de cabeza, evitar un mes butnan, que está substancial, para inscribir o no pasa. Sorry, no. Va a ir para mi SVB, inscribir para el trabajador, no cumple con la ley. Pues, ese está un día. È condizione importante che non stiamo perché tratta le leggi sicure di malessere e accidenti. Non so bene, ma sta consciente che nel momento che non traha, può passare un accidente nel pit trabalho, o anche dove sta intercambiando con differenti persone e non sono come a mondialmente a abri, malessere anche sta presentando a mes. Da pone ora che per motivo di malessere o accidente di trabalho non può traha, e poi tengo che sia un salario. Anto pensei nos tenha seguro de malessa e seguro de acidente. No momento que botar a O para motivo de malessa, depois de 3 dias, botar bem botar direito para uma compensação for de fundo de malessa, 80%. No momento que tem acidente de trabalho, desde o primeiro dia, 100% de compensação de bom salário segurar na SVP. Pensei que é importante para no momento que vou 30 serviços como trabalhador, vou puntra e donador di trabalho se la registrava na SVB. A situação de custo de vida aqui na Aruba não está mostrando muito positivo, segundo Ivo Valdez de OPA. Tem aumento de barro e produto e a organização de OPA está preocupada por pessoas com menos recursos. Também mencionar o tópico de Radvan Ouderen, que agora permitiu de parte do governo de Aruba, mas que ainda não a cumpre. Segundo o senhor Valdez, está seguindo a laborar. Se boa, bom, gasolina subi, água está subi. Corriente da subi, combustível da subi, da com
e persona con entrata fijo turluna da così. È logico che non stiamo protestando. E arriva già, non stiamo permettendo che non abbiamo un rato per l'altro, cammina con noi, lo tiene un bus più fijo. Turora, se può essere buono, non sta a bordo in casa, non è che il sindicato, non è vero? Però chi non sta a fare? Il sindicato, non è il sindicato. Non è l'ubidà di vista, è pensionato, non sta a me. Non sta a me, non paga turcos, non sta a me, non paga blasti. Cada vez, non sta a l'ubidà di pensionato, non. Ma non è che la gente non sta a conta mas. Mentre che non sta a 23.000 pensionati na Ruba. Non sta a rompere di vista. Quindi, mi spera che non tenga conto e per un giorno non vengo veramente con il rato di altri cammini che non abbiamo un cammino più firme per Cana. E recentemente, in una conferenza di prensa di VRA, il presidente Rolando Maduro ha indicato che Aruba è l'unico paese del Reino Holandese che ha polizia di un esame di revoveis. Anche il presidente ha indicato che fuori tempo che Andin Becker, tutta ex ministra di giustizia, tutta falta di trasparenza per la indipendizzazione di esame di revoveis. Il presidente Rolando Maduro ha elaborato più. E forma con esame di revoveis che è stato in passato, non può continuare più, non sta bene in tempo non moderno, non sta bene in tecnologia, perché abbiamo digitalizzazione. E il processo tem che seguire in tuo cammino, non si può fare niente. Hopi, anni largo, come ti dice, non è pensamento di sinetaco, il passamento di esame non è un lavoro di polizia, se non è nostra bisele, però tira porta di tempo, sale fuoco e. Passamento di esame non è lavoro di polizia, mi sta parlando del Departamento. Anche se non sono del Reino, Aruba è l'unico paese del Reino che ha la polizia che passa l'esame revoveis. Il ministro ha tomato la decisione che deve indipendizzare. Noi siamo molto contenti per la società, non siamo molto per il tempo che acaba, pensando, però non sei poco sorpresa nel cammino. Passato. Ma il signor Ministro di Giustizia ha tomato over e ha istituito un decreto ministeriale, il signor Bischeking, e ha lanciato una commissione per consigliere di che forma e indipendenza di questo paese. Anche per gli attori che hanno detto il governo, il partito, noi di VRA, donatore di LES, il Departamento Giuridico, il Departamento di Personale, ha tenuto vari departamenti che hanno incato in Ministero di Schengen che ha obbligato a consigliare il Ministro in che forma per indipendizzare il passamento che siamo attraverso qui in Aruba. E continuando con più informe, recentemente la Fondazione SIC organizza un evento titolato Governance in the Zorg. Mirando che l'evento è stato un esito, ti impianto per organizzare più tipi di evento na aqui per compartire informazioni importanti del settore di guido. Jaber Takeoff da Amplia. Ora che non sta deliberando tra due, che sta il diritto di paciente, però Baudi è tema di tabù. Per non stare riparando, se non stiamo un clachtrecht, per esempio, mesco con una corso, non sta pensando che ho pensato che non è entrato a chiedere, per sopra. Ya, por bien un cualquier represalia off minota de servicio necesario. Y eso es algo muy peligroso, pues sobre si no, bueno, tiene un clactrack debido. Y de otra banda, el sector de salud está aquí fácilmente como un culpa. Ante Europa está ahí un, ¿no? Vamos a decir, una polarización entre los dos partidos, ¿no? Me conozco quibre el tabú aquí para hacerle más un servicio con los pocinos de lleno, en lugar de culpa otro y crea enemistad entre otros, ¿no? Nos vamos a trabajar juntos para llegar a una mejor calidad. Ese es un y el otro tópico, nos está pensando en el budget, es parte de privacidad. Mirando que tiene compartimiento de data, arroba mestre de data, data está ahora compartir, midi, qué cosa pasa, está necesario para te con leo ese está llega y con la privacidad del paciente y qué cosa le está visa y qué cosa situación en arroba. E assim nós volvemos à Biblioteca de Embario a terminar o evento de Embario de Dakota. E também, o que está a ansiedade de um mucha e o que está a señalar? Nós volvemos, que tu recontestas a que o rato quer conosco.
porta diferente opción, pero con Aruba Bank puede abrir puerta de una oportunidad real. Compra, construir, ofrece financiar bocas. Disfrutar de beneficio en manera, compra a WOR y paga aquí 6 lunas. Interés atractivo, descuento en diferente compañía. Financiamiento de 30 años. Cliente no aprobado participar pagando 25.000 florín. Viva una experiencia superior con Aruba Bank. Ta differente ita senti differente pa ora di by back school. Di viaja, non porta contento. Otra ora tristo cu vacanze acaba, of nervioso e ansioso. Ansiedad de mucha nan, no ta mescos cu ansiedad de un adulto. Momento a llega. Un año escolar nuevo. By back na school, ta trece diferente sentimiento nan. Even if your kid is excited about going back to school, it's okay and completely normal if all of a sudden they start to feel anxiety. Terapista Jody Baumstein ha comentado que ansiedad de mucha pa hora de by school back está diferente. Pero algún di señala más común está que da preocupa frecuentemente pa cosa en school, problema pa concentrar, dolor de cabeza o dolor de estómago frecuentemente, cambio de encomendamiento o hora de drumi y cambio de pace, soda, tembla o jalarosia pisa hora de pensar y by school. Anxiety can come from fear of the unknown. So for some kids, what's going to be most helpful is just really familiarizing them with certain things related to going to school. Mayor nam por ayuda to di by school prome y conoce maestra. Of visita school prome ku school kumisa. Como tambe familiariza e mucho ku kaminda ku mesel kore turma inta pa by school. Tambe ta importante pa conoce otro mucho nan en su clase pa asina e mucho nan por reconoce karnan familiar ora di by back school. Anything you can do to prepare ahead of time is going to put their mind at ease and make them a little more comfortable on day one. Mita Fabiola Ángela Hernández, Patria Noticia. C'è web satarja tiene clausura di un'iniziativa organizzata per la Biblioteca Nazionale Aruba, titolata Biblioteca de Mobario. Esatto, toma lugar na Dakota na una mucha nang a recibir tambe un sorpresa di Miss Universo Aruba Kiara Arons ko alesa un storia na e mucha nang di Dakota. Patrick Averon tin ture detayera. Biblioteca Nacional Aruba frequentemente ta organiza actividad na pe mucha nang i dembese kuando pa hende grandi tambe. Recientemente, pa vacanzi grandi, e organizasyon a participa na e proyekto di Bugi di Pret i ta ota drug bezio ko e proyekto titula Conta Cuenta Dembario. Glenda Maduro di Biblioteca Nacional Aruba ti explica un tigi más tocante proyecto aquí. Ahora que na, nos sabemos con un proyecto di Biblioteca de Mobario. Nos comenzamos con el proyecto aquí na, na, na Centro Stichting Rancho. Rancho está el primer barrio que nos visitamos. Después, semana pasada, nos estaba en el Club House de Norte, de Bubali, sorry. Estaba un éxito. Mi pubisa e actividad na aquí e awe nos ta den barrio di Dakota. Kaminda ko nos ta brindando e mucha nang conta cuenta, nos ta canta ko nang hasi actividad
che molto non ti gusta, la cosa che non ti gusta, che ti canta, conta storia. E molto non ti d'accordo che partecipa nel progetto di Biblioteca di Bobario a ricevere una sorpresa molto speciale. Ah, e per casualità non c'è una sorpresa con i nostri mesi a Ruba anche abbiamo conto molto non ti d'accordo anche la storia e no, per sorpresa di noi anche con un tanto di gente che anche è stata un ex collega di noi tambe abbiamo conta storia che è stata algo hopi loika o tardi. Glenda Maduro ti spiega mas toccante differenti progetti e attività che la Biblioteca Nazionale Aruba ta offrisce nel pueblo di Aruba con enfoque di Bemuchana. Nostri differenti attività che noi stiamo base con il corre con noi sempre nella luna di novembre nostri Simandi Buki cammina che è scrittore non sta bene junto ben conta storia di scuola non sempre nostri apertura nostra clausura che un esito anche nostri differenti attività durante di intera luna turgia mars nostri attività nella biblioteca cammina che molto non può bene antohasi non quasi attività con noi di Biblioteca Nazionale. Noi abbiamo anche differenti attività, ma ne ora che non abbiamo cominciato con Bookstart, con un progetto di Holanda che abbiamo con molti di 0 a 2 anni per essere membro gratis e non abbiamo di Holanda un regalo, non abbiamo un tasche che abbiamo con un book per baby, per assina motivare molto con di chiquito che abbiamo cominciato a leggere book. Miss Universe de Aruba, Kiara Arendt, te explica mais do que sua visita cerca de Muchanandi da Cota. Eu me conta uma história de parte do programa de Biblioteca Nacional, que está fazendo com a história de Bobário, então eu me conta a história de a piscada mais bonita de Lama, que é a minha história favorita de Ora Comitata Mucha. Eu senti super great, mas senti-me back na casa. E mi sono andata felice, mi sono contenta di poter condividere la storia qui con noi. Posso ammettere che sono nata nel barrio di Dakota e mi sono lontana nel barrio di Dakota e mi sono molto contenta di essere qui con noi, con tutto ciò che è presente, per contare la storia che mi sono contando. Chiara Arendt anche tambe, toccando chi è base con noi attualmente come Miss Universe di Aruba. Ora che mi sto facendo il mio locale che si chiama Media Tour, che mi sto visitando differenti radio stazioni e televisione, per assinare una mia conta, un ticket di locale che inserirà Miss Universe, bando insieme alla mia fondazione che si chiama Bump Aruba, beneficiando mamma di necessità, come fonda nel 2020 durante la pandemia. A chi non per certo ha avuto sede per BOMP, nel 2020 cammina con noi a ricordare differenti articoli per contribuire alle mamme nelle necessità. Amita Patrick Ivron per Telenotizia. Il Massive Brass Band International orgogliosamente presenta la parada di Magic Kingdom con un uniforme unico del colore di Aruba. E brass band completo a delitar tures nan presente cu el ritmo pegajoso di Asambejo. La servisa cu hopi gente expresar iba medio social cu el momento aki tuata único y hopi asinti orgullo di mira e bandera di Aruba din e parada di Disney. Pa bien la Massive Brass Band International cu el logro aki. Nos talagabo cu un ticket di presentación pa cortesia di Massive Brass Band. Nostra invitazione speciale per tutti i giovani, maestro nella famiglia e Aruba in generale, di parte di Pastor Andre e Pastoral Juvenil. Pastor ti invita a intera Aruba per una notte di benedizione per la scuola 2022-2023.
E sai, da tu lugar già sabra o 6 di agosto pa 8 ore di noci, después di Santa Misa arriba a parquer plaza di Misa Virgen Fátima di Dakota. E a noci aquí lo ta uno llenaco gozo e alegría del Señor con música e canto di amigo nan di Jesús e Maria Dakota, God's Son e Ministry on Fire. També tem a oportunidade para inscrever e assinar forma parte da delegação de Aruba que vai participar na Jornada Mundial Juvenil World Youth Day que vai tomar lugar em agosto 2023 na Lisboa, Portugal. Bem junto para assinar alabar e glorificar o Senhor e agradecer para a tua bendição para a escolar novo. E um dia, o televidente de Internacional Mercata lhe alerta para possível ataque de Al-Qaeda, para assassinato e não líder. E no deporte, a expectativa não está alta para a primeira excelência do deporte. A que horário, nós voltamos com mais notícias. Stellaris Casino, el casino más grande de Aruba, te invitaba para parte de experiencia único. De junga gana por de una cubota. Con chance de ganar progresivo de Turbega jugando bingo. Junga na Stellaris Casino y acumula cartas de bingo gratis. O simplemente scan aquí para order bo bingo online y lo voy a recibir carte instantáneamente. Junga una cubo porta para su ganador te garantiza. Turja ranzón ya viernes, ya domingo, ta día de bingo. Con Stellaris Casino. Primera plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Cambiando vida te presenta Deporte de Acción. De una conferencia de prensa, el ministro de Deporte y Enseñanza, Andy Cruz, anunció la fecha de evento de Premio Excelencia del Deporte. Un evento donde te reconoce a atletas con más resaltar localmente como también internacionalmente. El ministro Andy Cruz te elabora más de este evento aquí. Qué bonita está para competir. Y qué bonita está también. Para ora que vou representar, seja o clube aqui na CAS, of seleção do país do exterior, que bonita está para escutar o himno ressonar. Que bonita está para mirar a bandeira world alçar. E como deportista, sei te llenado com hopi orgulho. E pré-evento, 19 com 20 de agosto, é luna aqui e atividade também está. Dia 19, nós também temos pre-event, nós vamos anunciar o venue ainda, caminhando com o costume, tá, botar menga lurato, algo assim aqui, para botar raia também, um goodie bag, botar raia, botar ticket, para abo e dois familiares por dentro. E evento que também toma lugar dia 20, pois dia 19 de agosto, 7 para 9, vou reservar isso aqui. E siman entrante e invitação oficial, lo sali, momento que nós temos detalhes de lugar também, em place, pero por cunça na reservar e fecha, e por cunça na reservar e horário. Nós também depois para e evento mês, Prêmio Excelência de Deporte, está gala event, escova postura, bachá, bonita, chimina bonita, está é gala event, e para motivo, nós estamos fazendo Renaissance Convention Center,
Mane poso sa no sa hay lugar net na ora poso e si mang después nada bai kun so ku renovación di colosseo aki ku ta existi 25 anya e ta bai queda por lo menos dos lunas será según nos comprenden e nos hay net un fecha pa nos no hale sa aki mas lat durante anya evento ta bai ta 8 hora pa 10 nor a llegada ta hope importante poso llegada ta bai ta 6 hora y mei 7 hora. Tabai tin red carpet pa fo, tabai tin momento na pa boso saka boso potretan como artista, boso wara trata, atleta, artista e di ai. Dos tura sei lo hiba tempo, lo bo wara di hiba na buluga pa den lo bai tin poco music ku ta anima pa nos kun sa warmo apurato e 8 or a noci exactamente lo kumsa ku entregamento e reconocimiento di premio excelencia de deporte na tour e atleta nan ko destaka. Nós lo trata de ter um schedule dor com dois anos. Tem atleta que sabe repetir e tem com novo, desde vira hobby. Nós lo trata de pôr de uma maneira que é para flow, num flow suficiente bom para nós não vai tranca e dura ou tarda. Desde tudo isso aí, nós calcular. Então, todo caso, lo entrega tudo o prêmio aqui e nós expect que para 10 horas, nós mister tá claro que isso aí. E também tem uma surpresa também, é a última hora, e esse aí nós está aqui um rato como surpresa, mas não sabe que é uma surpresa muito bonita, muito atrativa, e eu quero que você mereça, esse aí também, na final de noite aqui. E dois jovens peloteiros da firma para combinar deporte e estúdio. Se trata aqui de peloteiro na Nicosi Dider e Marshall Albers, que afirma que o Western Oklahoma State College. Tri Foundation e BMC Facility fazem esforço para a firma e dois beisebolistas aqui. Randolph Odeberg, que coach, expressa que o processo não é uno fácil, já começaram a mandar diferentes vídeos de apresentação, mas está agradecido pela oportunidade brindada e dois peloteiros aqui. Ahorita un día más, un año más nuevo para nos mucho nan, nos atleta nan, y un año nuevo escolar también. Y te quiero un año grande, pero sobre un día más nos da logra y va dos peloteros by college. Nanto viendo todos Western Oklahoma State College. Y te quiero esto un año grande también sobre nos dos muestra que nos potrá junto Tri Foundation BMC. Muito tá logra manda dois uma duas fo e não estuda e assim não um é deporte preferido quanto beisebol um logro grande seguro que sim a dois prospectos na cu vos pomir assim tá junto conosco aqui na mesa onde cu nos papá vem um bom pitcher ambos estão conosco como pitcher mas um tá me dá a começar a fazer rumo de outfield e e anche também a maior confiança de ambos, da de Randolph Odeberg e minha persona, e de BMC Facility, e seguro que sim. Nós estamos na caminha para ir para todos os muitos homens com um deporte e também no estúdio. Então, eu dou de beisebol para bastante tempo, como começou quando foi chiquito, 4 anos, e tem ainda, então, ganho que é do Bahia, e pronto, me segui um teórico por. E o Tomás conheci como um pitcher, mas tu caminha, mas o pitcher Tomás me lugar até ainda. Quero agradecer para o meu outro curso, para Deus, para dar-me força, falando tu ainda para me pôr para o treino, me falando para o treino tu ainda. E quero agradecer ao meu coach, que foi com o Dami, foi chiquito até grande. E agradecer ao Randolph também, que o Dami, que não está para me pôr a chegar na escola aqui. E sem dúvida, eu agradecer a minha mãe, a minha tata, para mim não dúvida de um nome. Família completo com o suporte foi day one. Isso não duvida, meu amigo não me brona. Não sabe que não está tão amigo, day one, não está me tei. Eu comecei no beisebol com 6 para 7 anos. Me dou um pitcher, me dou um outfield. Praticamente todo o jogo que eu ponho, me pôr jogar. Então, escolho como aqui, que está Western, é a minha opção que eu posso decidir para escolher. Mas eu me saco e também educar-me bom. Então, eu também vou me cana, me estar na delante de vida. Me agradeci, Coach Conrad, me agradeci, Randolph. Então, me maior na conta puxame, tour dia. Então, me agradeci, tour ainda não está me cutei, me traz, o puxame. E de parte da Tri Foundation, minha persona, me quer seguramente desejar um tour, classe êxito. Tá duro, representar-vos na mesa, representar-vos a família. Representando os países Aruba e com Deus o poder
nos turpos que tinha coisa grande de cada um de nós e cada um peloteiro que tem futuro no poraia um chance de apresentar representar nos país também. E televidente já sabe, Aruba Girls, o dia 5 está em pleno preparação para conga contra Nicarágua para o dia 9 de manhã de torneio 2022 com a CACAF Girls Under 15 Championship na Tampa, Flórida. A petição general, de Aruba lo transmitir o partido aqui caminho da Team Aruba, lo usa tua estratégia, para ter melhor, Ripa Feld. Team esse time está bom preparado para enfrentar tur obstáculo que Nicarágua põe na adelante, especialmente em linha de defesa está num ponto forte. Pois, tur fanático de team de Aruba Girls UG5 preparado para mirar a final entre Aruba e Nicarágua já sabe para just Nordima Inta na nossa Isla TV Canal 23. E de nosso segmento internacional, Suécia e Finlândia, mais cerca de vira membro de NATO, já com 23 e 30 membros na dura um contexto positivo. Además, o mercado conheceu um aumento de solicitude de ajuda para motivo de desemprego, mientras que o mercado está alerta para possível ataque de Al-Qaeda para motivo de assassinato de um líder. Mientras que na Nicarágua tem tensão entre a Igreja Católica e o regime de Ortega, además, Colômbia está preparada para a posição presidencial. E por lo menos 4 pessoas a falecer depois que uma discoteca apega candela na Tailândia. Fabiola Ángela Hernández tem tour e detalhes. Justo un mes concluyeron las negociaciones y se firmó el protocolo de adhesión de Finlandia y Suecia a la Organización del Tratado del Atlántico Norte. Pero ese proceso de adhesión no se completará hasta que los parlamentos de todos los miembros de la organización hayan dado su visto bueno. De momento, solo 23 de los 30 países miembros de la OTAN lo han hecho. El último en hacerlo, el Senado de los Estados Unidos. Pero algunos países importantes, como por ejemplo España, Hungría o Turquía, todavía no han completado ese proceso. El caso de Turquía es particularmente complejo. El gobierno turco lleva amenazando con vetar la entrada de Finlandia y Suecia en la organización desde un inicio. Alegan que no hacen suficiente para luchar contra el terrorismo y piden, entre otras cosas, la extradición de varios miembros del Partido Kurdo de los Trabajadores. El ministro de Exteriores turco dice estar en contacto con las administraciones sueca y finlandesa para examinar el avance de esas demandas y poder determinar así si Turquía da o no el visto bueno a su ingreso en la organización. La entrada de Finlandia y Suecia en la OTAN supondría un paso importante para reforzar la estructura de seguridad de la organización en un momento clave tras la invasión rusa de Ucrania. El Departamento de Trabajo de Estados Unidos registró un leve incremento en las solicitudes de ayudas por desempleo la semana pasada, reveló la agencia federal este jueves. Más de 6.000 estadounidenses solicitaron asistencia federal en la última semana, lo que eleva el número de estas ayudas a 260.000, un indicador de que la tasa de desempleo podría registrar un moderado incremento, refieren expertos. Otro reporte del Departamento de Trabajo indica que durante junio los empleadores publicaron menos ofertas laborales en momentos en que la economía estadounidense registra una inflación galopante y un incremento de las tasas de interés. A pesar de esto, el mercado laboral se mantiene sólido, según analistas, mientras se aguarda conocer las cifras de nuevos empleos generados durante julio, a conocerse este viernes, cuando el Departamento de Trabajo revele los datos del mes pasado. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. La Casa Blanca fija ahora su atención en recientes declaraciones dadas por el director del FBI, Christopher Wray, quien dijo que los peligros potenciales para el país nunca han sido más grandes o más diversos, añadiendo que le preocupa sobre todo la posibilidad de un ataque a gran escala planificado o inspirado por Al-Qaeda, incluso a pesar del reciente asesinato de su principal líder, Ayman al-Zawahiri, por parte de Estados Unidos. Las palabras del director del FBI tuvieron lugar cuando compareció ante la Comisión Judicial del Senado. Sin embargo, también considera que a corto plazo es mucho más probable que Al-Qaeda se concentre más bien en cultivar sus aliados internacionales y apoyar lo que serían ataques a pequeña escala en regiones como África Oriental y Occidental. Después del ataque de Estados Unidos durante el pasado fin de semana, la administración del presidente Joe Biden acusó al gobierno de los talibanes de violar un acuerdo que se logró en 2020 y en el
el cual se comprometían a que ningún grupo terrorista usara suelo afgano para amenazar a Estados Unidos o a sus aliados. Ante esto, los funcionarios del Talibán dijeron que desconocían que la residencia de al-Zawahiri estuviera en Kabul. Algunos expertos y funcionarios también de la administración Biden opinan que la operación con drones que fue llevada a cabo por Estados Unidos y que dio muerte a al-Zawahiri demuestra que el país pudiera continuar operando en Afganistán a pesar de no tener presencia en el terreno, pero Christopher Wray del FBI dijo que le preocupa sobre todo la pérdida potencial y la recopilación de inteligencia, esto a raíz de la salida de las tropas estadounidenses de Afganistán. Desde Washington les informó Natalie Salas Guaitero de La Voz de América para Tele Aruba. Las tensiones entre la Iglesia Católica Nicaragüense y el gobierno del presidente Daniel Ortega se han agravado en las últimas horas, luego que oficiales de la Policía Nacional mantienen cercado al obispo Rolando Álvarez, miembro de la Conferencia Episcopal y una de las voces más críticas al gobierno sandinista. El arzobispo de la diócesis de los departamentos de Matagalpa y Estelí, al norte de Nicaragua, denuncia que los agentes de seguridad no le permiten salir de su casa cural para ejercer su labor pastoral. Tampoco le han permitido ingreso de sacerdotes y feligreses. Este jueves, Monseñor Rolando Álvarez desafió a las fuerzas antidisturbios con la imagen del Santísimo. El cerco policial se da días después de que la Policía Nacional confiscara la radio católica en la ciudad de Cébaco, en Matagalpa, y se reportaran agresiones a feligreses católicos. El Instituto de Telecomunicaciones Telcor canceló 11 medios de comunicación, 11 radios y 4 televisoras locales. Según el ente regulador, estos medios de comunicación no contaban con permisos de operación. La Sociedad Interamericana de Prensa ha calificado las cancelaciones de los medios de comunicación como arbitrarias y denunció que el gobierno del presidente Daniel Ortega ha creado un desierto informativo en el interior del país. Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Pues aquí en Colombia está todo preparado para realizar la posesión, la toma de posesión del nuevo presidente de los colombianos, Gustavo Petro. Recordemos, el primer presidente de izquierda que tendrá Colombia se posesionará este domingo en un acto protocolario en la Plaza de Bolívar, que queda ubicada en el centro de Bogotá. Sin embargo, y también rompiendo todos los esquemas frente a estas posesiones que se han hecho históricamente, Gustavo Petro decidió hacerlo a través de una transmisión especial que se va a proyectar en un total de 70 escenarios por todo el país. Pero además de los actos protocolarios, habrá escenarios artísticos. Distintos artistas colombianos, sobre todo de lejanas zonas del país, se van a presentar durante la posesión del presidente de los colombianos. No habrá tapete rojo ni alfombra roja. Lo que sí habrá, por ejemplo, será el acompañamiento de Raizales y también de la Guardia Indígena. Ya han llegado a Colombia varias de las delegaciones internacionales, varios de los países, de los mandatarios de otros países, sobre todo de Latinoamérica, y exmandatarios de izquierda que ha tenido la región también han llegado ya a Colombia para presenciar esta posesión. Dentro de las personas confirmadas e importantes en el mundo, por ejemplo, está el rey Felipe de España. Por lo menos 64 personas a fallecer y 41 personas a quedar herida después con una discoteca en Thailand a pegar una candela. Departamento de Brandware a comentar que 8 de heridos están en estado crítico. Además, a agregar que después de varias horas de trabajo a lograr controlar la candela. 3 de víctimas mortal tratan de menos de 20 años. Autoridad a comentar que para 1 hora de madrugada la candela a comenzar en la discoteca Mountain View. Está desconocido el motivo de la candela. Para Telenoticia, Mita Fabiola Ángela Hernández. Pues televidente, así también nos siguen al final de otra telenoticia. Pasa un feliz noche, un buen fin de semana, hasta un próximo viaje.